Senhoras e senhores, sejam muitíssimo bem-vindos ao episódio do Monday Night Raw a seguir ao Elimination Chamber. E hoje temos o fallout desse show. Nosso general manager aqui do Raw, Edge, vai fazer um anúncio importantíssimo para a WrestleMania. E teremos também os dois finalistas dos dois Elimination Chamber matches a competir. Drew McIntyre contra o novo campeão intercontinental Daniel Bryan. E no main event, Charlotte Flair contra a nova campeã feminina do Raw, Lacey Evans. Vamos abrir precisamente o Monday Night Raw esta noite com o nosso General Manager, Edge. Deve estar muito satisfeito por Roman Reigns ter perdido o seu título intercontinental dentro da Elimination Chamber a semana passada. E aqui vem ele, vamos ver o que é que Edge tem para nos dizer hoje. Atenção, Roman Reigns, aqui atrás de Edge com uma cadeira de aço, a atacar Reigns pelas costas. E acho que Reigns já chegou ao seu limite com Edge. Mas Edge a responder. Edge sem problemas nenhums aqui a responder à agressividade de Roman Reigns. E senhoras e senhores, Reigns a responder na mesma moeda, digamos assim, a Edge. E aqui vamos nós. Senhoras e senhores, Roman Reigns nada contente de ter perdido o seu título intercontinental para Daniel Bryan dentro daquela Elimination Chamber a noite passada aqui na WWE, e a dar aqui resposta a Edge. Ficamos sem saber o que é que Edge ia anunciar para a WrestleMania, digo eu, mas Reigns aqui a deixar uma mensagem ao General Manager, ele que diz ser um alvo da tirania de Edge e que está farto que ele lidera o Monday Night Raw com mão de ferro e que ele seja sempre um alvo. Eu duvido que isto seja o fim entre Edge e Reigns. Que maneira de abrir o Monday Night Raw a seguir ao Elimination Chamber match do último pay-per-view do Raw desta temporada antes da WrestleMania. Provavelmente Edge vai querer certamente responder a este ataque de Roman Reigns. Vamos ver o que é que ele terá para dizer em breve. Mas sem dúvida que Reigns está mesmo a passar dos seus limites aqui nas segundas-feiras à noite. Frustrado, sem dúvida, por ter perdido o título intercontinental no Elimination Chamber. E no Elimination Chamber Pay-Per-View tivemos um extraordinário e caótico Fatal 4-Way Tornado Tag Team Match entre os Street Profits, os American Alpha, os Club e os eventuais vencedores, os War Raiders, por uma oportunidade única de competir contra os dominantes campeões de equipas do Raw, Authors of Pain, na WrestleMania. E foram os War Raiders que saíram desse combate com a vitória, depois do Viking Experience em Chad Gable. Esta noite, os American Alpha querem respostas e querem vingança sobre os War Raiders, e por isso vão tê-la aqui esta noite ao lutarem contra os War Raiders. E temos um Dream Match, sem dúvida. Pela primeira vez, duas das equipas mais dominantes de toda a história da NXT encontram-se na WrestleMania. Os War Raiders e os Authors of Pain. Vai ser uma noite de destruição, sem dúvida, entre os dois. Na segunda noite da WrestleMania, está confirmado. Esta noite vai ser, uma vez mais, Anthony Rowe com a vitória sobre os American Alpha. Desta vez, o Viking Experience calha Jason Jordan. E no fim do combate, quando os War Raiders celebram com os fãs, eis que vêm os Authors of Pain, obviamente, Akemi Razar, atacá-los pelas costas e deixar-lhes com o Last Chapter a ambos os membros, deixando aqui uma mensagem que estão prontos para eles na WrestleMania. E eu não podia estar mais entusiasmado por este grande combate. Vamos agora para o primeiro combate a ser exibido esta noite, senhoras e senhores, é entre os dois finalistas do evento principal da noite anterior, do Elimination Chamber pelo título intercontinental de Roman Reigns. Daniel Bryan acabou por vencer o combate no fim, ao fazer o pin sobre Drew McIntyre. McIntyre quer respostas esta noite, quer mostrar que ele poderia ter sido o homem a ganhar o Elimination Chamber, ao lutar aqui contra Daniel Bryan no combate 1-1. E aqui vamos nós, McIntyre e Bryan, é já a seguir no Monday Night Raw. Thank you.
Senhoras e senhores, aqui está um homem que não está nada, nada, nada contente com o que aconteceu a noite passada no Elimination Chamber. Porque ele esteve por uma nesga de ganhar o seu primeiro campeonato aqui no main roster da WWE. O ex-campeão do NXT, Drew McIntyre, Scottish Psychopath, está esta noite aqui no Raw. McIntyre, que foi para o Elimination Chamber com grande momentum, vitórias atrás de Randy Orton. Capitanear a equipa do Monday Night Raw no Survivor Series contra o SmackDown, no Elimination 4-on-4 Elimination Tag Team Match tradicional de eliminatórias. E esteve muito, muito perto de conseguir conquistar o título dentro daquele violentíssimo evento principal que tivemos no Elimination Chamber. Mas Daniel Bryan roubou-lhe a oportunidade no fim e McIntyre está, sem dúvida, bastante chateado esta noite e quer mostrar, talvez, ao nosso General Manager do Raw, Edge, que ainda possa estar na competição pelo título. Mas quem deve estar over the moon é este homem, senhoras e senhores. Daniel Bryan consegue basicamente terminar a temporada da maneira como a começou, como campeão intercontinental pela segunda vez na sua carreira. Daniel Bryan. A duraria sair desta noite com uma vitória significativa contra Drew McIntyre. Os dois homens já se encontraram um para um. Tudo isto aconteceu no Raw a seguir ao Money in the Bank, mais cedo nesta temporada, quando Drew McIntyre regressou à WWE e aceitou um desafio aberto de Daniel Bryan. Muitos te perguntam se Daniel Bryan vai voltar com a história do desafio aberto, sobretudo agora para a WrestleMania. Ele que, obviamente, tornou o famoso Open Challenge durante o seu primeiro reinado. Ao longo desta temporada, muitos foram aqueles que tiveram oportunidades, desde McIntyre, Ricochet, Johnny Gargano, Randy Orton, eventualmente Roman Reigns, que acabou por lhe tirar o título, mas agora Bryan vingou-se e recuperou o título para si. Roman Reigns, obviamente, tem um rematch no caminho. Muitos se perguntam se esse é o que se figura para a WrestleMania, Roman Reigns contra Daniel Bryan 2. Se bem que eu agora talvez diria que para a WrestleMania Reigns esteja mais preocupado com Edge do que necessariamente pelo título intercontinental. Mas sem dúvida que ele merece um rematch no futuro. McIntyre talvez a querer posicionar-se esta noite numa boa posição, se ele conseguisse de alguma maneira dominar Bryan esta noite e fazer um pin sobre ele, talvez pudesse ter aqui uma oportunidade. Mas muito fica na questão sobre os outros competidores que tiveram no Elimination Chamber. Grandes estrelas, sobretudo Seth Rollins e Finn Balor. Onde é que está o seu futuro para a WrestleMania? Eles que tiveram em high profile matches o ano passado, podem nem sequer participar na card este ano. As coisas afiguram-se bem complicadas para essas grandes estrelas aqui do Raw. Daniel Bryan garante quase certeza que tem um ticket para a WrestleMania, assim. Atenção. Agora McIntyre recupera. E quem venceu o outro Elimination Chamber e aí chocou completamente o mundo foi Lacey Evans, a novata aqui no roster do Raw. Conquistou o seu primeiro campeonato mundial assim. Ao sobreviver a 5 outras grandes oponentes nesse combate. Esta noite luta contra a mulher que finalizou o Elimination Chamber com ela também, Charlotte Flair, que teve bastantes trocas pessoais de galhardetes, digamos assim, com Trish Stratus, a rivalidade entre as duas a piorar, digamos assim. E atenção agora, McIntyre aqui com uma powerbomb em Daniel Bryan e vai deixá-lo completamente desfeito. E mais uma!
agora a trabalhar no braço de McIntyre. Scottish Glasgow Kiss, aliás, por parte de McIntyre em Bryan. Vai procurar o pin agora. E Bryan sobrevive no 1. McIntyre completamente frustrado, a não compreender como é que Bryan quebra no 1 aquele devastador Glasgow Kiss. E atenção, um pile driver agora por parte de McIntyre. Oh não, isto não podem ser boas notícias para Bryan. McIntyre à procura do devastador Claymore, quem é que encontrou em Bryan, procura o pin agora. 1, 2, não! Bryan está na forma da sua carreira desde que regressou daquela lesão que o manteve afastado do ringue durante 4 anos. Ele que regressou obviamente a temporada passada para ganhar no SmackDown o campeonato da WWE, o campeonato dos Estados Unidos várias vezes também. E agora campeão intercontinental. Apenas a um título de equipas de se tornar Grand Slam Champion. Isso seria o primeiro Grand Slam Champion, basicamente, do Universe Mode History. Atenção agora McIntyre aqui. McIntyre, por outro lado, ainda não conseguiu conquistar nenhum título desde que veio para o main roster. Atenção agora Bryan. Aqui com uma direita perigosa em McIntyre. E agora vai procurar aqui o Yes Lock à procura de fazer o tap out a McIntyre. E que vitória decisiva que seria. E McIntyre não vai ter por onde escapar se não desistir imediatamente contra Bryan. E é isto. É por isto que Bryan está no topo da sua carreira, sem dúvida. Esta noite, Daniel Bryan com uma performance dominante aqui contra McIntyre, sobretudo com este tap out depois do Yes Lock. Mas este Glasgow Kiss foi bem perigoso, sem dúvida. E isto só nos quer dizer e mostrar uma coisa, senhoras e senhores, é que Daniel Bryan está com o momentum todo e quer venha Reigns, quer venha quem vier para a WrestleMania, Bryan está certamente pronto caso defenda o seu título intercontinental lá. Aqui o tap out a McIntyre, devastador. E os fãs em polvorosa com McIntyre, com Daniel Bryan, perdão, a apoiarem aqui o Yes Man. E a vida é boa neste momento para o homem e o campeão do povo. E bem, se a noite foi excelente para Daniel Bryan a noite passada no Elimination Chamber, com aquela grande, grande vitória e recuperação do seu título intercontinental, ela também foi excelente para Becky Lynch e Ronda Rousey, cuja aliança em comum está, sem dúvida, a dar frutos entre as duas, depois de terem conseguido, assim, conquistar a oportunidade de irem à final do torneio na WrestleMania para determinar quem vão ser as inaugurais campeãs femininas de equipas aqui da WWE. Estão só agora a aguardar quem ganha no Fastlane. Será a Team Battles Absolution que irão enfrentar na final. Elas que derrotaram as Riot Squad em grande dominância, com Rousey a fazer o tap out com um excelente leg lock no pescoço, com uma grande vitória dominante. Esta noite lutam contra uma equipa que esteve em conjunto no Elimination Chamber, Alexa Bliss e Nia Jax, e vai ser uma vitória para Rousey e Lynch. Agora Lynch aqui a conseguir fazer o tap out a Nia Jax com o Disarmer. Como é que ela consegue, com aquele explosivo género de armbar que ela partilha com Ronda Rousey também, fazer o tap out a uma mulher do tamanho de Nia Jax? Absolutamente impressionante. E assim o momentum continua para Lynch e Rousey para a WrestleMania. E bem, alguém que saiu muito, muito contente a noite passada do Elimination Chamber foi Bobby Lashley, que teve, sem dúvida, o combate da noite contra Randy Orton. Foi um excelente, excelente, excelente combate entre os dois. Randy Orton dá-lhe os parabéns aqui no backstage, a dizer que há, sem dúvida, grandes coisas que esperam o futuro de Bobby Lashley aqui, que foi uma honra lutar contra ele no Elimination Chamber. Lashley agradece-lhe.
E a ser entrevistado também por uma das nossas entrevistadoras e dizer agora o que é que o futuro reserva para Lashley na Road to WrestleMania. Lashley diz esperançosamente a WrestleMania, ele que espera que Edge lhe dê sim um lugar lá. Quando ele regressou à WWE no início desta temporada, era seu desejo ter um lugar na WrestleMania este ano. Não foi como campeão universal, as coisas não correram dessa maneira no Royal Rumble, mas ele diz que, no entanto, há coisas que aconteceram no Royal Rumble que o deixaram um pouco com a pulga atrás da orelha e que por isso ele tem um convite muito especial para fazer na próxima semana aqui no Monday Night Raw para uma superstar em específica para a WrestleMania. E por isso, agora estamos todos muito curiosos para ver o que é que Lashley tem para dizer na próxima semana aqui no Raw e qual é que é este convite tão especial que ele tem. Oh, a Road to WrestleMania, sempre com grande entusiasmo. Vamos agora para o evento principal da noite então, senhoras e senhores. É um combate que me transmite alguma curiosidade, sem dúvida. Ex-campeã dominantíssima do título feminino do Raw, Charlotte Flair. E por outro lado, a nova campeã, Lacey Evans, que chocou o mundo a noite passada quando ganhou o Elimination Chamber e trocou aqui as voltas a toda a gente. E sobretudo a Carmella, que vai desafiá-la então. Na WrestleMania, esse combate está confirmado agora. E vamos ver então o que é que acontece. As duas finalistas do Elimination Chamber Match feminino da noite passada lutam já a seguir. Flair e Evans. É no evento principal do Raw. Senhoras e senhores, aí vem ela, Charlotte Flair, a rainha que pensava, e por segundos até eu pensei, acho que todos nós pensamos, que ia sair do Elimination Chamber como campeã feminina do Raw por 5 vezes, quebrando todos os recordes de campeonatos mundiais aqui no Universe Mode. Mas isso não iria acontecer, porque Lacey Evans, entretanto, terminou com os sonhos para Flair e chocou-nos a todos quando, enfim, apenas 3 meses após a sua estreia no Monday Night Raw, nem isso, ela conquistou o título feminino do Raw, um dos campeonatos mais prestigiantes em toda a WWE. E assim, garante que vai à WrestleMania defender o título contra a vencedora do 30 Women Royal Rumble Match, Carmella. E aqui vem ela, senhoras e senhores, a Southern Belle e a vossa novíssima campeã feminina do Raw, Lacey Evans. E os fãs estão muito divididos acerca deste combate da WrestleMania, porque nem por um lado apoiam Evans, nem por outro apoiam Carmella. É um combate estranho, sem dúvida. Nunca ninguém pensaria que estas duas estrelas, que normalmente poderiam ser consideradas talvez mid-card, aqui da divisão feminina do Raw, iriam ter o combate mais importante, basicamente, da divisão feminina vermelha do ano, que é o campeonato do título feminino do Raw na WrestleMania, normalmente. Mas desta maneira, Lacey Evans chocou o mundo, ela teve a oportunidade, Edge decidiu fazer o Elimination Chamber precisamente com a ideia de chocar um bocadinho as coisas e misturar um pouco as águas na Road to WrestleMania, e isso acabou por acontecer também. Charlotte Flair quer aqui mostrar o que vale, quer ter uma oportunidade de se mostrar à frente de Lacey Evans, ela que adoraria ter ganho o Elimination Chamber Match. Ela diz que tem tido problemas com Trish Stratus e no Elimination Chamber sem dúvida que se voltou a ver isso entre as duas. A rivalidade sangrenta começou no Royal Rumble, prosseguiu no Elimination Chamber. E eu penso que as coisas não estão terminadas entre as duas. E Trish Stratus, sem dúvida, que quererá vir atrás do seu título. Muitos se indagam se o combate na WrestleMania entre Lacey Evans e Carmella não poderá ser eventualmente transformado num Triple Threat Match, com Trish Stratus também envolvida lá. E atenção, as coisas tornaram-se rapidamente pessoais entre Evans e Flair, que lutam aqui no ringside. Mas agora já vai em 6. Flair atira Evans para dentro do ringue. E atenção! A música de Trish Stratus, ex-campeã feminina do Raw.
Talvez aqui a querer jogar jogos psicológicos com Charlotte, eu diria. A querer distrair a rainha aqui esta noite. E atenção, Evans vai tomar vantagem disso e vai apanhar Flair pelas costas. Com um leg sweep. E a noite passada, aquele women's right que apanhou Flair de surpresa. Pô-la no chão. Por isso, Evans encontrá-lo outra vez. Encontro-o. Pode ser o fim para Flair uma vez mais. Um. Dois. Não. Stratus. Tentou distrair Flair esta noite. Mas a rainha não vai cair tão facilmente. Mas pode ter feito o seu dano na psicologia para todos os efeitos de Flair. Oh não, as coisas não estão de maneira nenhuma terminadas entre Stratus e Flair. E atenção agora, Flair aqui com uma clothesline em Evans. Flair adoraria vencer este combate. Quem sabe até ela poderia estar envolvida nesse combate na WrestleMania. E torná-lo num triple threat. Ainda faltam basicamente 2 meses para o Show of Shows, por isso muito pode ser alterado e mudar até lá. Flair, atenção agora com a separação aqui em Evans. No entanto, se Evans ganhasse esta noite, seria sem dúvida uma das mais importantes vitórias da carreira dela contra aqueles que muito consideram ser o, enfim, o verdadeiro farol, digamos assim, da divisão feminina do Raw, Charlotte Flair. São Evans aqui a fazer o counter. E o backbreaker em Flair. Sempre muito agressivo o estilo de Evans. E é uma competidora um pouco subestimada no NXT. E o futuro é brilhante para Evans aqui no Raw. E está a ser brilhante apenas a 3 meses de sua estreia. Depois de ter vindo como parte de um talent raid do NXT após a vitória do Raw sobre o SmackDown no Survivor Series. E atenção aqui, Evans sem dó nem piedade a tirar Flair de cara primeiro contra o tapete. Atenção, Evans procurou ali talvez uma direita, mas não encontra. Atenção agora, Flair com o spear a salvar-se talvez no segundo devastador women's right. Procura agora o pin. A campeã sobrevive e Flair não quer acreditar como é que Evans sobreviveu àquilo. E agora Flair aqui com joelhadas na cara de Evans. E atenção, agora Evans está no mais perigoso move que Flair pode atirar contra ela. Este perigoso figure of eight. Evans ali a tentar aguentar. Mas Evans não vai ter hipótese, vai ter que fazer o tap out aqui contra Flair. E Flair consegue uma vitória contra Evans, uma vitória definitiva. E com isto, sem dúvida que Flair poderá estar novamente aqui na cena do título feminino. Mas depois daquela interrupção por Trish Stratus, Flair talvez pense duas vezes. Não vai querer acabar com Stratus primeiro. Senhoras e senhores, foi o Raw a seguir ao Elimination Chamber. Espero que todos tenham gostado. Não se esqueçam de acompanhar o SmackDown também às sextas e o Raw às segundas e todas as outras séries no canal aqui na Road to WrestleMania. Até à próxima.